Aqui, pessoal, ó, chegando aqui com meus amigos lá, de dois irmãos, ó. Eita! Como é que é o nome da dupla lá mesmo? Felipe e Fael. É, isso aí, são inscritos, ó. Me comentaram que queria vir dar uma pescada, estamos aqui, ó, junto. Ah, junto com o Gaúchinho, pescador aí. Eita, até aí. Daqui a pouco no rio lá, pegando peixinho. Temos Felipe e Fael ao vivo para vocês aí na pescaria com o Gaúchinho, pescador. Daqui a pouco nós vamos pegar o peixinho e mostrar para vocês. Show! Até daqui a pouco. Ô, guri, velho, aí, ó. Não é só cantar, então. Pega peixe, vem. Show. Pegou um, gauchinho. Olha, olha que tá beliscando. Ih, é nosso. Eita, show, né? Show, até o próximo peixe. Eita, coisa. Eu vou soltar esse. Ó, ó, ali. E aí, o gauchinho pegou mais um aí, hein? Tá. Olha aqui, tá feia pele. Esse é grandão. Esse é grandão. Olha aqui, ó. Coisa boa, hein? Esse aqui tem um ferrão. Tem que se cuidar, Thiago. Pegar ele aqui, ó. Show, né? Show de bola. Olha o peixe vindo aí. Olha aí. Esse aqui é pequenininho, vou soltar esse aqui. Vai soltar? Aqui, ó. Ó. Já pegou, geral? Esse amigo gauchinho pescador aqui, ó. Tá remando hoje, ó. São criados apartamento deles, não, né? Ele deu pra mim, sobrou pra mim remar. Aí, aí, show, ó. Ó. Tá pronta a carne lá, Charlie? Ó, parar um pouquinho de pescar, né? Comeu um. Cansado de pegar peixe. Ó, no meio do mato aqui, eu achei que tem outro gosto. O rango. Show aí, ó, viu? Os meus amigos aqui, os inscritos no canal, ó. Entraram em contato comigo, estão aqui, ó. Arrumei até roupa de pescador pra eles. Eles são um pescador de apartamento. Mas tão legal, ó. Os violeiros. Depois de pescar agora, estamos mexendo um churrasquinho ali. E ele já não chimarrão. Ele adora, né? Depois da pescaria um pouquinho, de meio-dia, mal o chimarrãozinho dele. Já levanta tomando chimarrão e de meio-dia tem um chimarrão. Por isso o nome dele é Gauchinho Pescador. Você já pode. Aí ali vem um lambarizinho aí, hein? É um caco de lambari, hein? Aê, gurizada. Olha a nuvem de mosquito. Canal aí, um peixinho. Mais um. Eita. Esse aqui. Meu, dois, ó. Nossa. Vimos dois. Eu peguei dois, é, pega dois e solta um. Não, é, não tem nenhum. Não, esse aqui. Esse não, não, esse aqui é muito pequeno. Esse aqui você cria muito, tá? Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Oi. Joga aqui no um, ó. Aí. Foi para água. Uma escada esculpida na pedra de areia ali. Olha que lugar, parece o filme do Indiana Jones. Né? Show, só na frente. E, ó, final da pescaria aqui, já tá recolhendo as coisas, bateu mais um, ó. Vamos ver que peixe é. Show! Show, velho! Show
Aqui, ó, a moda de viola aqui com Felipe e Fael, aí dois irmãos e o meu amigo Bigode aqui, o dono do camp aqui em Pareci Novo. Show de bola aqui. Final da pescaria? Final da pescaria, vai tocar umas modas de viola aí, umas canções aí pra nós escutar um pouquinho. É tivala aí, Charles. Eu fico aqui sem jeito e meio envergonhado. Com todo esse luxo, não estou acostumado. Casa assim bonita e quarto todo decorado. Eu vivo aqui sem jeito e meio envergonhado. Com todo esse luxo, não estou acostumado. Passados com fome, levando interfone. Canta muito! E salada. Da região de dois irmãos ali. Tempo cansado, seu amor me envenena. Uma noite acordado, mas valeu a pena. Valeu a pena. Valeu a pena. Mas valeu a pena. Ao vê-la descer de um carro enfeitado, subir as escadas com tanta emoção, a igreja repleta de gente contente, um banco qualquer eu perdi a ilusão. O vestido bonito que nós escolhemos, um outro abraçando, marcando meu fim. No meu pensamento, um adeus pra você. Saí pra não ver o momento do fim. É alguém chegar com frio, uma eu darei. Mas o amor jamais, querida, consentirei. O pescador tem que ter uma música gaúcha aqui pra nós, ó. Fazer uma gaúcha aí do Baitaca pra nosso amigo gauchinho pescador e pro nosso amigo aqui do lado, Bigode, que é o dono aqui do campo, né, que nós estava hoje o dia todo. Um coração especial pra ele, primeira vez a gente tá por aqui, se conhecendo, né? Mas a gente vai levar isso aí no coração da gente e vamos fazer um do Baitaca. Criado na Gamboa, em rancho de barro e capim, por isso é que eu canto assim, pra relembrar meu passado. Eu me criei arremendado, dormindo pelo galpão, perto de um fogo de chão, os cabelinhos amassados. Arrei o relincha na cebaria, quanto uma saracura vai cantando em puleira. Escuto o bico do soro, e lá no piquete relincha o porto tordilho. Na boca da noite me aparece um zurrilho, vem me chapé tudo de cara pra te cagar com água pecar. Ui, Galdélia! Numa cama de pelego, me acordo de madrugada, escuto uma bombelada, aquando no banhadal. Eu me creio que bagual, honrando o sistema antigo, comendo feijão mexido, com pouca graxa e sem sal. E quando ronca estrela d'alva, a quinta chaleira já quase num raial dia, eu pingo de areia, relincha na cevaria, quanto uma saracura vai cantando em puleira. Na pescaria aqui com meus amigos, dois irmãos ali, ele aqui deu show de bola, pescaria 100%. Peguei uns peixinhos ali, eles vão levar, fazer um frito, eles gostam muito de peixinho frito. Então tá, até a próxima pescaria, se Deus quiser. Tchau, tchau.